Agora! Você não vai! Foi pênalti, professor! Coisa. Sabe o quê? Move. É brincadeira. Isso era de feio. Caralho, mano. Hã? Tá travando aí. É nóis! Ei, tá errado! É meu lateral! Arrabou! Ele manda lá em cima, hein? Hã? Oxe, como assim? Né? Tu lá embaixo, a minha assim. Tem mais dois em cima, hein? Nós dois caem em cima. Então você não deveria estar aí, deveria estar lá. Vamos lá! Vai gol, hein? Agora, Fimão! Que foi? Vamos embora! É gol! É gol! Pau, Giovanni! Pau! Ai, Giovanni! Peraí, agora explica aí. Ó bem, Sula!
Joga muito, ó. Não sabia não, nunca ouvi falar dela. Oxi. Ontem lá o Drobão guarda na play e tava assistindo lá os caras falando dessa. Caralho, mano. O cara chuta ela, tá boa também.